Você é ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Você ligado na Globo vai acompanhar Grêmio e Internacional. Se ajeite aí que vai começar o jogo para você ligado na Globo. Esse duelo vai ser bom, hein? Defesa sai tocando, ataque adianta, o torcedor fica com a barriga gelada. Agora cuidado com o contra-ataque.
Mais uma vez ele encara a marcação, tentou. Olha que boa bola! Chuta pra fora! E ele bateu bem. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Thiago Santos manda pra frente, arma correria. Usou habilidade, tocou, boa bola. Na chance do gol! Chutou e chutou mal. Você acha, aí em casa, que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, ele gosta da bola baixa? Douglas Costa. Afasta, joga para longe. Yuri Alberto. Chega bem de ladrão ali. Foi boa a bola, hein? Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Já abriu lá na direita. Ferreira. Tem até espaço para cruzar. Diego Souza faz o passe mais longo. Olha a chance do gol. Prendeu, belo drible. Deu uma gengada linda ali pra cima. Limpou, pode pitar. Pro gol! Gol do Grêmio! A zero. Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o... Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Para você ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Diz para você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Você ligado na Globo vai acompanhar Grêmio e Internacional.
E a bola está em jogo para você ligado na Globo. É curtir agora o que esperamos todos seja um grande jogo de bola. Rafinha. Douglas Costa. Foi boa a bola, hein? Olha pra área. Limpo. Chegou perigosamente. Golaço! Gol! Gol do Grêmio! Isso obriga